Presta atenção aqui um pouquinho. Você já tinha visto essa gelatina dentro de um fruto de abacaxi? Essa goma é desenvolvida pelo próprio abacaxi como resposta ao ataque de um fungo. Mas quem vai explicar melhor isso pra gente é o professor Carlos Eduardo, professor de fruticultura da Universidade Federal de Viçosa, UFV. E aí, professor, explica pra gente, por favor, como que essa goma é formada e o porquê que ela tá ali. Claro, Francisco. Olá, pessoal. Essa goma que está presente nos frutos do abacaxizeiro, no formato de uma substância gelatinosa, ela é resultante de um dano ocasionado por uma praga ou uma doença, num caso um patógeno, aos frutos do abacaxi, e a planta, como uma resposta de defesa, exuda uma resina que, quando entra em contato com o ar, ela torna um formato mais gelatinoso, chegando até mesmo a se solidificar, dando aquele formato de uma goma mais endurecida. É muito legal ver como as plantas ativam esse mecanismo de defesa para tentar se proteger dessas pragas. Compartilhe esse vídeo com quem você sabe que adora um abacaxi. Até mais!